darkest night, I saw your eyes. A sense of threat that I can't forget. I wanna know who you are. This what I need to know. Oh, oh. So take my hand and let our fears go. Take me to your jungle, where the rain is warm and the birds fly. Oi pessoal, tudo bom com vocês? Eu espero muito, muito que sim. Se você é novo aqui no canal, seja muito, muito bem-vindo. Se você já me acompanha, muito obrigada. Eu peço para você se inscrever aqui no canal, deixar o like no vídeo. Também me acompanhe lá no Instagram, que é @leitsons_oficial. Fica na descrição e fica passo novinho para vocês no começo do vídeo. Sem mais enrolação, sem mais conversa, vamos pro vídeo. Boa tarde, gente. Bom dia, boa noite, que eu não sei que hora vocês estão assistindo esse vídeo. Aqui pra gente é tarde, agora são 2 horas da tarde. A gente tá almoçando agora, porque a gente acordou tarde hoje. A Ari viajou, né? Deixou a gente sozinha aqui em casa, porque na nossa igreja vai ter a festividade, né? Como é que fala? Na igreja sede, né? Vai ter festividade hoje e amanhã, comemoração 6 anos de igreja. E aí a pastora convidou a gente pra ir, pra ficar o dia todo lá com eles, e pediu pra Ari fazer a divulgação no carro, né? Porque pra quem não sabe, quem é novo aqui, a gente tem um carro de som. E aí, aqueles carros de locução, sabe? Que passam na rua, fazendo aquelas propagandas de mercado, de comércios em si. A gente tem um carro. E aí... Hã? Eu de tudo. Aí, ela convidou a gente pra poder ir, só que eu falei que não ia, porque era pra ir de manhã e ficar até o culto à noite. E ali foi de manhã, acho que era 8 horas da manhã que ele saiu daqui. Eu falei que não queria ir, porque aqui, gente, é muito calor. E as crianças querem estar tomando banho o tempo todo. E eu não gosto que incomoda nos outros, sabe? Porque por mais que ela seja muito legal com a gente, a nossa pastora, não é a mesma coisa, né, da gente estar na nossa casa. Aí eu falei, não, ele vai na frente, né? Ele foi na frente. E eu vou daqui a pouco com a nossa pastora daqui, que ela também vai. E aí eu vou com ela só pra ir pro culto, não precisar passar o dia lá. Aí agora eu tô colocando o almoço das crianças. Na verdade eu coloquei, eles estão almoçando aqui, ó. Tô colocando meu almoço. Eles estão almoçando ali, ó. Eles vão tomar banho e enquanto eles... Aí a gente vai tomar banho de piscina, vai comer. Eu falei que se elas comerem tudo, eu deixo tomar banho de piscina. Eu sento ali com a cadeirinha, fico olhando eles tomarem banho. Porque daqui a pouco eu vou arrumar a bolsa, vou arrumar eles pra gente poder ir, né? Porque a gente tem que ir na frente da igreja 4h50. Porque a pastora vai sair daqui 5 horas e eu vou de carona com ela, né? Então não vou ficar incomodando os outros de pedir pra ela vir buscar aqui na porta da minha casa, né, gente? Aí eu tenho que sair daqui de casa 4h50 pra estar lá na igreja 5 horas. Porque não é tão pertinho, a gente vai andando no sol. Até que o sol não vai estar tão quente, porque já é 5 horas, né? Graças a Deus. Aí vamos sair daqui 4h50, agora são 2h14 da tarde. A gente tá almoçando porque a gente acordou tarde, tomou café tarde. Aí como a gente acordou tarde hoje, eu já fiz o almoço, já limpei a casa, a gente tá almoçando agora. Depois que a gente almoçar, eu vou deixar as crianças tomar banho de piscina um pouquinho, vou ficar ali olhando eles, depois a gente vai tomar banho, se arrumar, vou arrumar a bolsa também pra gente poder ir. E eu vou mostrando tudo pra vocês conforme a gente for fazendo aqui. Aí agora eu vou terminar meu almoço, as crianças estão terminando de almoçar. Eu vou, enquanto eles vão tomando banho, eu vou sentar lá fora, almoçar. Nem terminei aqui ainda, coloquei só arroz e feijão, ainda vou terminar de colocar as coisas, farinha, carne, essas coisas. Aí, enquanto eu vou almoçando, eu vou esperar eles tomar banho, vou ficar ali fora sentar, depois que eles tomarem banho na piscina, eu dou banho no chuveiro, lavo o cabelo e tudo. Pra gente poder se arrumar, arrumar a bolsa e tudo. Vou deixar eles tomarem banho à vontade, porque é 2 horas ainda. E a gente tem que começar a se arrumar aqui mais ou menos umas 3h30. Pra todo mundo se arrumar. Não fazendo aquela correria, né? Corre, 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 que já tá atrasado. Eu gosto de se arrumar, procurar roupa, tudo com calma. Pra procurar tudo certinho. E não ir com a primeira roupa que acha, sabe? Aí já coloquei pra eles almoçarem. Vão tomar banho agora, vão brincar e daqui a pouco a gente já vai se arrumar e eu vou mostrar pra vocês. Agora eu vou almoçar e ficar olhando eles brincar.
words describe your savage life. Ooh, let's give it a go like a purpose shows. I wanna know who you are. This world I need to know. So take my hand and let our fears go. Take me to your jungle where the rain is warm and the birds fly. Almocei, gente, as crianças estão tomando banho aqui ainda. Aí, enquanto eles estão tomando banho aqui, eu vou lavar os pratos, mostrar pra vocês. Eu vou lavar aqui os pratos logo do almoço, as panelas, tudo. Pra não deixar pra marchar quando a gente chega cansado, né? Porque a gente não sabe que hora vai chegar. E quando chegar já é tarde, né? Aí a gente vai estar cansado, porque é longe. É uma hora e meia de viagem, mais ou menos, daqui pra lá. Aí a gente não sabe que hora vai terminar o culto, que hora vai chegar. Então, já vou deixar tudo limpinho pra quando chegar a gente só descansar. Aí eu vou lavar os pratos aqui enquanto as crianças estão tomando banho. Estão tomando banho ali? Deixa eu colocar aqui. Aí eu fico olhando aqui pela janela. Eles tomando banho. Aí depois eu vou procurar roupa pra gente poder se arrumar. Lavei os pratos, gente, limpei a pia. Não vou arrumar, não vou mentir. Vou deixar secando aí sozinha e quando chegar eu arrumo ou amanhã. Limpei o fogão também. A casa já está limpa e as crianças ainda continuam lá dentro. Ó, a casa toda limpinha. Ali aqui eu vaso para beber água. O banheiro tá limpo. Aqui a sala. Tá tudo limpinho, gente. Eu limpei a casa todinha hoje. Só que o traseiro que tá ali, que eu tava deitada ali no chão. Aí agora,
Eu vou procurar roupa pra gente ir, eu vou deixar tudo separadinho. Daqui a pouco eu vou tomar banho também, porque... E ainda vou arrumar a bolsa, porque eu vou levar um lanchinho pra eles comerem no caminho, né? Que é 1h30 de viagem. E eles sentem fome o tempo todo. Criança, né, gente? Aí, vou separar a bolsa, arrumar... Aliás, vou separar a roupa e vou arrumar a bolsa. Aí eu mostro pra vocês. Beber aguinha, enquanto as crianças estão ali, ó. Eu fico de olho, né? Que não pode deixar as crianças sozinhas na água, que eu tenho muito medo. Agora, gente, eu vou mostrar pra vocês as roupas que eu escolhi pra gente poder... Deixa eu baixar um pouquinho aqui. Aí. Já peguei o laço das meninas, né? O de Maria de Isadora. Vou mostrar pra vocês agora as roupas que a gente vai. Começa mostrando pela minha. Eu ia junto com um vestido rosinha, lindo. Que eu acho que eu usei ele só duas vezes. Aí eu fui pegar agora e o zip quebrou. E não vai dar tempo de consertar porque já são 3 horas. E não vai dar tempo porque daqui que eu me arrume. Arrumo as crianças, já tá na hora da gente ir pra igreja. Se eu vou parar pra consertar vestido, não dá tempo. Eu escolhi essa saia porque ela é longa. Eu acho que nem sei se vai dar na minha barriga. Mas eu escolhi ela. Assim, é feia, né? É feia, parece uma saia de doida. Mas quando eu vesti no corpo vai ficar bonito. Aí eu escolhi essa blusinha, que ela não tem estampa. Ó. E escolhi, gente, esse saltinho aqui. Eu não gosto de salto. Mas eu todo dia vou com rasteirinho, então eu vou com ele hoje. Pra ficar. Pra dar uma coisa diferente, né? Pra Davi, eu escolhi essa camisa. E uma calça jeans. Eu ia levar ele pro shopping. Aí eu falei, não, mas é um festividade, né? Vai ter muita gente, vai em outra cidade. Se fosse aqui, eu deixaria ele com shortinho jeans. Só que eu falei, não, vamos arrumadinho, né? Tem que ir arrumado. Mesmo que esteja calor. Aí, ó, a calça. Vai, eu vou deixar ele com a sandália também, porque como eu falei, tá muito quente. Eu não vou deixar ele de sapato, de calça, num calor desse. Aí eu falei, vá, pode ir de sapato ou de sandália mesmo. Nada não. Para as meninas, eu escolhi... Esses dois vestidinhos. Esse floradinho, que ele faz um lacinho atrás. E esse outro aqui, ó. Que ele também faz um lacinho atrás, ó. E o lacinho tá aqui na minha cabeça. Que é o preto e o amarelo. E a cena das meninas é igual também, só muda a cor. Que vai ser essa daqui. Que eu vou limpar, que tá toda cheia de poeira. Aí agora eu vou arrumar as meninas, tomar banho e arrumar também. Já arrumei as crianças, gente, ó.
Davi. Ó. A Isadora, ó. Este vestidinho. Cabelinho. Fiz uns cachinhos aqui de lá. Aí em cima coloquei o lacinho. Maria, mesma coisa, ó. Calça, sandalinha, vestidinho. Aí botei o lacinho aqui e fiz os cachinhos do lado. Agora eu vou tomar banho e me arrumar. Pra gente já... Eu vou arrumar a bolsa também ainda, botar as coisas. Pra gente poder descer. Ó, gente, já terminei de arrumar a bolsa aqui. Eu coloquei essas coisas aqui, gente. É só pra garantir mesmo que as crianças não vão querer comer no caminho. Porque quando chegar lá, eu compro comida pra elas. Aí eu coloquei aqui só por causa eles queiram comer no caminho. Que é uma hora e meia de viagem, que eu já falei pra vocês. Aí, caso eles queiram, eu vou levar algumas coisinhas aqui diferentes. Aí eles escolhem o que comer. Aí eu peguei esse bolinho. Peguei desse daqui também. Peguei esse biscoitinho aqui, presunto. E as bolachinhas recheadas. Peguei essa daqui. E essa. Aí vamos levar fruta também. Laranja, laranja não, tangerina, goiaba e maçã. Aí se caso eles der fome no caminho... Eles comem, né? Ou tanto na ida quanto na volta, porque a gente não sabe que hora vai terminar o culto. E tá, da outra vez que a gente veio, que a gente foi, né? A gente chegou aqui quase 1 hora da manhã. Aí por isso que eu vou levar, porque da outra vez eu pensei que ia terminar cedo, não levei e as crianças ficaram com fome no caminho. Aí dessa vez eu vou levar logo tudo. Terminei de me arrumar também, gente. Eu vou com o cabelo solto, ó. Eu tô gostando do meu cabelo natural, né? Aí eu lavei, passei um creminho. Ó, eu vesti essa saia. Eu ia com aquele saltinho, gente, mas eu troquei pela rasteirinha, me julguem. Mas eu calcei e eu não fiquei muito confortável com ele, não. E ainda mais pra ficar 1 hora e meia de viagem daqui pra lá sentada. E quando chegar lá ainda, ficar mais 2 horas de culto sentada. Depois mais 1 hora e meia de viagem pra voltar de salto. Não fiquei confortável, eu tirei e calcei a rasteirinha. Agora eu vou esperar mais uns 20 minutinhos pra gente poder... descer lá pra igreja que a gente vai andando. Aí eu vou mostrando pra vocês. Mas fiquei assim. Também não gostei muito dessa saia, não. Não acho que fiquei muito confortável. Mas e daqui pra... pra quando a gente for descer, eu não me senti muito bem. Aí eu vou tiro e vestir outra. Visto outra. Mas tá mais pra mim tirar do que não tirar a saia, sabe? Acho que nem a rasteirinha. Mas aí eu vou ver. Aí, gente, como eu falei que até a hora da gente ir, eu ia decidir se eu ia trocar a saia ou não. Aí eu troquei por essa saia que ela é mais longa e ela fica abaixo do joelho. Aí eu gostei dela, ela é mais confortável, mais soltinha e não fica perto da minha barriga. Aí eu vesti ela. E agora pra gente ir, que Maria dormiu, aí eu coloquei ela aqui no tapete que ela dormiu no meu colo. Aí eu tenho que esperar ela acordar, mas a gente tem 30 minutos ainda. Aí pra ela matar o sono dela que ela tava chorando, eu coloquei ela pra dormir. A gente tem 30 minutos ainda pra deixar ela dormir e pra gente poder ir. Os meninos aqui. Aí deixa ela dormir, aí uns 20 minutinhos, uma meia hora, que a gente tem 30 minutos pra poder ir. É 4h10 agora, a gente tem que sair daqui 4h40. É o tempo que ela mata o sono. Gente, a nossa viagem deu basicamente tudo errado. Eu até troquei de roupa aqui, as crianças trocaram de roupa também já ali, ó. Da Vitória sentada ali embaixo. Eu até coloquei um pãozinho pra mim comer aqui, com o morto dela, café. A Dada tá comendo também, o Davi também tá comendo, a Maria tá comendo goiaba. É, o que que aconteceu? Deu tudo errado, hein? Deu o horário, deu 4h30, Maria tava dormindo. Aí a Maria acordou com os olhos ardendo. Acredito que sono, né? Porque ela acordou cedinho hoje. E eles, geralmente eles têm o costume de não acordar tão cedinho, né? Eles não dormem durante a tarde, mas eles não acordam tão cedo durante a manhã. E aí hoje de manhã eles acordaram bem cedinho. Assim que eles saíram, eles já se acordaram, já levantaram e não quiseram dormir mais. Aí o que que acontece? Maria ficou chorando com os olhos ardendo. Eu lavei o rosto dela. Ela continuou com os olhos ardendo. Aí deitou aqui no tapete, mas a Dora dormiu de novo. A Isadora agarrou no sono, dormiu também. Vem se acordar agora, chorando. Sabe que hora é já? 5h20. Era pra gente estar na frente da igreja, 4h40. Aí mandamos até a pastora também estava doente. Ia pedir para o outro irmão vir buscar a gente poder ir. Aí eu falei, não, olha, deixa pra lá, porque... não gosto de ficar incomodando ninguém. Porque, mesmo eu sei que não incomoda, pode ser que não incomode, gente, um favor, assim, sabe? Mas eu não gosto de ficar pedindo, as meninas estavam dormindo. Quando a Dora acordou, um chororô, pra mim ir daqui pra lá com essa menina chorando. Porque a Ari sabe, quando eles dormem, que não mata o sono, é um chororô retado. Vai derramar o café, Maria.
Maior tá aqui já. Acordou já, né, Marinho? Acordou, comeu. E aí, quando eles dormem, que não mata o sono, eles ficam chorando o tempo todo, o tempo todo, o tempo todo. E eu sei que se eu fosse com as meninas assim, sem dormir, ia ser chororoco todinho. Eu ia me estressar, porque eu não posso segurar as duas. Porque quando elas estão assim, é que é colo. E eu não tenho como segurar as duas ao mesmo tempo. A Ari vai tocar lá no negócio, um cajão, sei lá como é o nome daquilo. Que é aquele negócio que parece bateria. Ele que toca. Não ia ter como ficar com as meninas, comigo. Então, eu falei, Ari, deixa pra lá. Não vai dar pra mim ir, porque as meninas estão dormindo. Quando acordaram, foi um chororô retado. Vieram parar de chorar agora. Aí dei comida pra elas, amolei massa, já tirei a mistura da geladeira pra poder fazer a janta pra gente comer. Aí deu tudo errado. Não fomos, já tirei uma roupa, já guardei as merendas. Já dei comida pra elas, até eu fazer a janta, né? Aí Maria comeu goiaba, a Dó tá comendo pão com morto dela, Davi também comeu pão com morto dela. E eu vou comer pão com morto dela também aqui. Oi. Você quer mostrar seu gato? Neste tempo, ela quer mostrar o gato. Aí já molhei a massa e já tirei a mistura da geladeira pra poder fazer janta pra gente jantar. Foi isso. Deu tudo errado, nossa viagem. Eu fiquei triste porque eu queria muito ir. Queria muito. Eu comecei a me arrumar. Era. Acho que ia dar 3 horas da tarde. Quando eu comecei a preparar tudo, deixar tudo organizadinho, né? Porque eu queria gravar, pra dar tempo de gravar, chegar lá no horário certo pra não atrasar. Mas infelizmente é assim. Deus sabe todas as coisas. Amém. Glória a Deus. Não deu certo, não deu pra ir. Agora ficar em casa, fazer janta e cuidar dos meninos, né? Até da hora dele chegar. Gente, esse aqui é meu amorzinho dormindo, ó. O pezinho dele, ó. O tapetinho dele, como tá bonitinho. E ali, ó, a bolsinha dele, ó. Meu pezinho. Então eu vou tirar você. E esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostar, deixe seu like, se inscreva aqui no canal. E me acompanhe lá no Instagram, que é leitsons_oficial. Fica na descrição, fica passando o link pra vocês no começo do vídeo. Beijo, tchau e até o próximo vídeo.